Aqui, irmão, Deus preparou, né? Estão fazendo limpeza aqui da central de ar-condicionado da igreja hoje. E também está colocando alarme na igreja também. Então, irmãos, aonde que os irmãos tudo coopera nesses frutos, essa parte da manutenção da igreja. Onde hoje nós estamos aqui limpando a central. Está aqui os técnicos aqui. Irmãos, e também estão colocando um alarme na igreja também. Estão colocando um alarme. Porque esses tempos atrás aí, né? Entrou um cara aqui dentro da igreja aqui. E aí passou muito tempo na reunião, agora foi aprovado para botar o alarme na igreja. Então tá ali o irmão Paulinho ali junto. E as pessoas que estão instalando o alarme na igreja. Tá bom, meus irmãos? Aonde que os irmãos ajudam na parte da manutenção da igreja. Aonde que entra os frutos e aonde é destinado para arrumar a igreja. Tá bom, meus irmãos? Deus abençoe os irmãos aí, todos estão ajudando, cooperando nessa parte. Deus abençoe. Tá aqui a central, estão limpando ela. E o carro aqui. Estamos aqui hoje no areal. Deus abençoa.